Olá, meus amigos. Hoje vos trago a aula de número 67 do nosso curso completo de CorelDRAW e hoje nós vamos criar um Flyer para eventos dentro do CorelDRAW 2018. Muita gente ainda está usando essa versão, então eu vou manter o curso de CorelDRAW na versão 2018. Lá para frente, né, uma ou duas semanas, um mês, a gente atualiza para a versão 2019, tá bom? Então vamos continuar na versão 2018 por enquanto. Eu já deixei algumas imagens separadas aqui na minha área de trabalho e vou montar com você esse Flyer para eventos dentro do CorelDRAW. Muita gente acha que você não consegue criar esse tipo de arte dentro do Corel. Eu digo para você que dá, mas é claro que se você fizer isso dentro do Photoshop, isso é elevado para um outro nível, com menos cliques, ou seja, com mais facilidades. Photoshop é um programa próprio para você fazer esse tipo de trabalho, enquanto no Corel não, mas dá para fazer. Então não adianta a gente querer um nível muito alto de qualidade em projetos como esse dentro do CorelDRAW, porque realmente não vai ter. Até porque para você chegar em nível muito alto, você tem que trabalhar muito em um só projeto. A gente sabe que isso não vale a pena, né? Se você tem uma ferramenta já automatizada para aquilo, por que não fazer nela, fazer por um caminho mais longo, não é verdade? Então, o que eu vou fazer aqui é simplesmente para aumentar o seu nível de conhecimento dentro do software e a gente vai usar algumas ferramentas que talvez você não conheça, algumas manhas que talvez você ainda não saiba. Bom, desde agora já clique em gostei nesse vídeo aí agora, tá? Vou esperar você clicar em gostei, tá bom? Vou aguardar você clicar em gostei para poder a gente começar essa aula. Clicou em gostei? Agora clica em se inscrever. Clicou aí em se inscrever? Beleza, então vamos começar. Vou criar um novo documento aqui usando o atalho Ctrl N. A gente vai dar um OK nessa tela. E aqui vamos fazer algumas pré-configurações dentro do CorelDRAW. Primeiro a gente vai vir na barra de propriedade e vai marcar todas essas opções. Eu gosto de trabalhar com tudo isso aqui marcado. Aqui na unidade de medidas nós vamos mudar para pixel. Na taxa de deslocamento aqui do lado nós vamos colocar 40 pixels. E aqui no tamanho a gente vai colocar um documento de 900 por 1300 pixels, um tamanho aceitável no Facebook. E agora a gente vai trazer os nossos elementos aqui para dentro. Vamos começar criando o background. Então vou pegar aqui a imagem de um pessoal no show, né? Um pessoal ali bem animado em algum tipo de evento. Vou aumentar um pouco mais essa imagem. Vou posicionar aqui em cima. Vou vir aqui na opção de bitmap. Desfocar e desfocagem gaussiana. Isso aqui é uma das coisas que aqui a gente ainda faz de uma forma destrutiva, mas na versão nova do CorelDRAW isso a gente faz com menos tempo e de uma forma que não danifica o arquivo original. Mas isso aí são conversas para outro vídeo. Vou deixar o raio de 9 pixels aqui e vou dar um OK. Agora eu vou dar dois cliques na minha ferramenta retângulo e com ela selecionada eu vou segurar a tecla Shift e clicar nessa imagem. Depois eu vou clicar aqui em interseção. Essa parte aqui eu deleto. Vou ficar apenas com essa parte aqui mesmo. Vou pintar isso aqui de preto, tá? Então vou tentar achar um tom aqui de azul mais forte. Pode ser esse tom aqui mesmo, tá legal? Vou remover o contorno. E agora a gente vai fazer o seguinte, aplicar uma transparência nessa imagem. Vou pegar aqui a ferramenta de transparência, vou clicar de cima para baixo, tá? Dessa imagem aqui, para a gente tirar essa marcação aqui, né? Pronto, deixar desse jeito aqui, ó, uma mesclagem. Pronto, aqui já tá legal. Eu acho que essa cor aqui eu vou deixar de preto por enquanto, tá? Acho que o preto vai ficar mais interessante. Agora a gente vai fazer o seguinte aqui. Vamos pegar uma imagem de fumaça e vou trazer aqui para dentro do Corel também. Soltei aqui, você percebe que essa imagem ela está com um fundo completamente preto. E aí, como é que a gente faz para remover esse fundo aqui dessa imagem, tá? A gente não quer trabalhar com esse fundo preto. É muito simples. Pode parecer complexo, mas não é. Você vai clicar aqui na ferramenta de transparência também, só que dessa vez você não vai aplicar a transparência. Você apenas vai mudar a opção aqui de normal para tela. Olha só, magicamente todo o fundo preto sai e a gente fica apenas com o efeito de fumaça. Eu vou espelhar aqui verticalmente, tá? Vou posicionar essa fumaça mais ou menos aqui, ó. Deixa eu aumentar aqui um pouquinho mais ela. Agora a gente vai dar um clique aqui nessa imagem, tá? Mais um clique e rotacionar ela. Vamos rotacionar, deixar mais ou menos desse jeito aqui, ó. Desse jeito aqui tá interessante. Vou pegar a ferramenta forma, tá? E vou tirar aqui essa sobra. Vou dar dois cliques aqui para criar um nó, tá? E vou tirar essa sobra aqui, ó, para ela não ficar passando aqui a nossa imagem, ok? Pronto. Deixar mais ou menos desse jeito aqui, já tá legal. Beleza. Vou pegar agora o meu personagem, tá? Vou pegar a dupla aqui. Se eu não me engano, aqui é o Zé Neto e Cristiano, tá? Eu acho, né? Não sou muito fã,
dessa galera, então tô meio por fora. Mas acredito que são esses aqui mesmo, tá? Vou pegar a ferramenta de transparência também, vou clicar de cima para baixo para também remover essa marcação aqui de baixo, tá? Essa parte cortada aqui, a gente vai deixar desse jeito aqui, ó. Já tá legal. Vamos pegar a imagem dessa fumaça aqui, ó, e vamos duplicar ela. Você pode usar o atalho Ctrl-C, Ctrl-V se você quiser, ou apertar a tecla mais do seu teclado. E aí a gente vai virar ela para o outro lado aqui, ó, segurando a tecla Ctrl, tá? Vamos posicionar aqui. Pronto. Posicionar direitinho aqui. Beleza. Esse jeito aqui tá legal, para deixar a galera envolvida aqui mais na fumaça aqui, tá? Tô esticando aqui um pouco, ó. Vou pegar a ferramenta forma e vou tirar esse excesso aqui, tá? Criar dois nós aqui na ponta e deletar esse nó aqui. Pronto, certinho. Vamos deixar desse jeito aí por enquanto, tá? Agora o que é que a gente vai fazer? Vamos acertar aqui os cantores para deixar ele um pouco mais pro centro, beleza? Deixar mais ou menos aqui. Vamos dar dois cliques na ferramenta de retângulo. Vou pintar esse retângulo com esse tom de azul aqui de baixo e vou mandar ele para frente de tudo com atalho Shift Page Up. Trouxe aqui para frente, vou pegar a ferramenta de transparência e aqui em cima eu vou aplicar uma transparência uniforme. Deixar desse jeito aí, ó. E agora é o seguinte, vou pegar isso aqui tudo, ó, tá? Os personagens, a fumaça e usar o atalho Shift Page Up também para trazer para frente desse background. Isso aqui eu só fiz para poder deixar essa parte aqui do fundo um pouco mais com um tom de azul, meio roxo ali, nessa pegada aí. Vamos procurar aqui agora um texto, tá? Pra gente colocar ali. Vou colocar aqui Fast Night, tá? É um nome qualquer aqui, tá? É um projeto fictício. Então vamos colocar aqui Fast Night. Vamos escolher aqui uma fonte. Pode ser essa fonte aqui, ó. Acho que essa fonte aqui tá legal, tá? Lembra que a gente marcou aqui 40 pixels de deslocamento? A gente vai criar aqui agora uma margem de segurança. Então vou pegar linhas guias aqui, posicionar aqui, apertar a seta para baixo. Para criar essa margem de segurança aqui, ó, tá? Para a gente não ficar perdido. Talvez você pergunte, ah, você não tem outra maneira de criar margem mais simples? Tem, tá? Mas por enquanto eu vou te mostrar, a gente vai ficar desse jeito aqui nos próximos vídeos. Eu te mostro uma outra maneira de você criar margem de segurança dentro do CorelDRAW, tá? Então vou posicionar ali em cima, encostado aqui na margem. Vou dar o tom aqui de amarelo para ficar bem chamativo aqui. Desse jeito tá legal. Uma frase de impacto, né? Vou colocar aqui. Se a gente quiser trocar depois, a gente troca. Vamos deixar assim por enquanto. Deixar aqui o tom de amarelo também. Beleza? E aqui embaixo, pessoal, a gente poderia colocar algumas informações, tá? De data, de dia, coisas desse tipo assim. Então vou pegar aqui, ó. Vou colocar aqui, por exemplo, 22, tá? Vamos dar um exemplo aqui, como se fosse dia 22 do 3 de 2019. Vou pegar aqui a ferramenta Forma. E vou aproximar mais aqui, tá? Essa data ali, vamos aproximar mais os caracteres. Posicionar aqui do lado. Vou pintar de amarelo também. E aqui a gente poderia também colocar outra informação, tá? O lote, tá? Deixa eu digitar aqui lote, o lote 01, tá? Deixa eu puxar uma linha guia para ver se tá tudo alinhado aqui. Tá alinhadinho direitinho. Essa parte de baixo aqui eu vou até deixar com o nome branco. Esse 19 aqui também. Vou deixar com a cor branca, tá? Só para dar uma diferenciada aqui, ó. Pronto, bem legal. Deixa eu ver esse nome Fast Night aqui, se dá para deixar com o tom de branco também. Vamos deixar por enquanto com amarelo mesmo. Acho que tá interessante assim. Vamos agora acrescentar aqui algumas informações. Vamos supor que aqui embaixo, ó, a gente quisesse colocar alguns nomes, algum texto, né? Adquira o seu ingresso em tal lugar, tá? Então vou botar aqui fulanodetal.com.br. Usar o atalho Ctrl E para centralizar esse texto e vou aumentar aqui, ó, tá? E centralizar ele. Deixa ele aqui centralizadinho. Vou pintar aqui de preto para ver se ressai. Não, preto não ressai. Vamos colocar aqui o seguinte, ó. Vamos pegar a ferramenta de retângulo. Vamos criar um retângulo aqui embaixo, ó, tá? Até o meio aqui. Vamos pintar de preto. Vamos remover o contorno clicando com o botão direito no X. Vamos aplicar aqui uma transparência de baixo para cima. Para a gente criar aqui uma espécie de camada preta aqui, né? Para dar um pouco mais de evidência
no texto que a gente vai colocar aqui. Então, vou deixar desse jeito aqui. E agora sim, vamos pegar o texto, tá? E vamos posicionar aqui em cima. Eu gosto de usar isso aqui dessa forma para poder não precisar usar contorno, né? Para não precisar usar contorno. Então, vamos deixar aqui desse jeito. Por enquanto, a gente poderia preencher aqui com patrocínios, né? Com marcas e tudo mais. Mas por enquanto eu vou deixar assim. Eu vou aumentar os personagens, ó. Vou deixar ele um pouco mais em evidência aqui, tá? Aumentar um pouquinho mais. Claro que a gente tem que entender as limitações que o CorelDRAW tem para esse tipo de trabalho, tá? Mas também não é nada absurdo, nada que fique que não dê para trabalhar. Bom, agora eu vou pegar o nome dos cantores, tá? Eu já havia vetorizado isso aqui, peguei uma imagem na internet, fiz o processo de rastreio rápido. Salvei em PNG e vou colocar aqui, ó, para não ficar sem informação, né? Tem que saber quem são essas pessoas aí. Então a gente poderia aumentar ou diminuir. Eu vou deixar dessa forma aqui. Deixa eu pegar a transparência aqui, ó, e aplicar um pouquinho mais de transparência aqui nessa parte dos cantores aqui de baixo. Deixar mais ou menos assim. Vou subir um pouco mais esse quadrado escuro, tá? Deixar mais ou menos desse jeito. E a gente tem um bom resultado, simples, tá, mais funcional. A gente poderia usar aí para qualquer tipo de evento, algo desse tipo assim, né? Principalmente quando vem pregadores e igrejas, a gente pode usar o mesmo layout, o mesmo estilo de criação também para pregadores, para palestrantes, né? Claro que não com essas fumaças aqui, que não tem nada a ver, tá? Tô dizendo o modo de criação, tá? Claro que você tem que criar um flare que tenha a ver, né, com a pessoa, com o ambiente, com o evento. Porque senão vai ficar um carnaval, né? Então é isso, pessoal. Se vocês gostaram desse projeto, deixe um like nesse vídeo, tá? Comente o que você achou desse resultado aí. Se inscrevam no canal e a gente se vê na próxima aula.